15 mil pessoas passaram pelo Centro de Eventos Positivo, que fica no Parque Barigui, em Curitiba. A Smart City terminou hoje e reuniu inovações e tecnologias que já fazem parte do cotidiano. O veículo inteligente percorre as ruas e detecta tudo o que há de irregular. Buracos, rachaduras no asfalto, veículos estacionados em locais proibidos. Nada fica de fora do mapeamento. São mais de 30 ocorrências. A partir do momento que ele identifica esse problema, ele já registra, fotografa e manda para uma plataforma, para os prefeitos, secretários terem acesso, para daí tomar a decisão, né, para fazer a gestão aí das cidades. Já a famosa placa solar foi aprimorada. Quedas de energia não são mais um problema nesta nova proposta. A ideia do Quad é exatamente essa. Quando eu tenho a rede, ele funciona como um grid. Quando eu não tenho a rede, ele funciona como um no-break solar. E por falar em ideias sustentáveis, em Curitiba, um ônibus 100% a gás natural está sendo testado no sistema de transporte público da cidade. Ele promete uma redução de 90% nas emissões de poluentes. Nós começamos os testes pela região metropolitana e no próximo mês vamos estender esses testes também para Curitiba. A ideia do transporte a gás é fazer com que o gás natural seja faça a transição entre... Haverá um benefício também, obviamente, para a população, porque havendo uma otimização dos recursos, isso acaba beneficiando positivamente em tarifa, e o ganho ambiental é muito importante. Essas foram algumas das tecnologias que puderam ser vistas na Smart City, a feira que reuniu em Curitiba o que há de inovador em diferentes segmentos, como segurança pública, transporte e infraestrutura. O maior evento sobre cidades inteligentes do país recebeu várias autoridades e durou 3 dias. Passaram pelo pavilhão de eventos do Parque Barigui cerca de 15 mil pessoas. Representantes de 26 estados brasileiros participaram de exposições, palestras e rodas de debate. Aquele primeiro carro que apareceu mostra uma esperança para Curitiba no seguinte sentido: tem tanta rua, tanta esquina perigosa e parece que ninguém vê, até que morra uma pessoa ali, um acidente grave, aí alguma coisa se faz. Então, esse mapeamento tecnológico, quem sabe, seja mais eficiente do que esse que a gente tem lá das pranchetas, onde as pessoas desenham as ruas sem saber o que acontece na vida real.